Prontinho e disponível, pegue nós um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, tô aqui com o amigo Noilão. Fala aí, mano. Nossa, caiu, velho. O que que houve? Pessoal, é o seguinte, o Noilão tá aqui comigo e, peraí, deixa eu fazer uma dancinha. Antes de começar, eu quero muito pedir o like de vocês, beleza? Então, é o seguinte, tô aqui com a famosa água do like, aquela aguinha que faz o vídeo... Eu consegui falar no vídeo sem tossir. Tem muita água do like aqui em volta. Eu quero que vocês deixem o like antes de eu tomar aqui o gole de água, beleza? Se você não faz parte da multidão também, se inscreve aí no canal pra não perder mais vídeos assim e ativa o sininho se você ainda não ativou, beleza? Conto com o apoio de vocês. Meu Instagram tá aí, @multigambr. Tá me empurrando, Nylan? Não, tá. Tomei a água do like, galera. Deixa o like, tá me empurrando na água. Não. Tá maluco, Nylan? Eu pego. Eu empurrar, tô fora. Pego meu jet ski e vou embora. Que isso? Ó, gente, basicamente, como vocês viram no título hoje, eu e Nylan vamos fazer uma competição pra ver quem consegue construir a melhor base secreta embaixo d'água. Nylan, tá pronto? Pessoal, eu sei que construir embaixo d'água é chato, porque é devagar, mas fica com a gente até o final, porque vai ser legal, prometo, tá bom? Não, a gente vai poder fazer uma... um cubo embaixo d'água, tipo... Ah, é verdade. Entendeu? Não vai ser... Fazer. A gente vai secar com esponja e tal, essas coisas assim. Boa ideia. Então, ó, vai lá no teu lado, que eu tinha colocado um bloco pra ti, mas tu tirou, aparentemente. Ah, era isso? Eu vi um bloco ali, eu falei, ah, esse bloco aqui tá errado. Tá, né? Errado, não, era pra tu começar a tua construção lá. Ah, vai fazer sentido. Então, agora eu entendi. Eu vou fazer uma coisa diferente nesse vídeo. O quê? No final do... Ai! Ó, no final do vídeo eu vou falar uma palavra mágica e eu caio do servidor. É sério? Foi só falar a palavra mágica. Por quê? Tu vai falar a palavra mágica e aí o quê? E aí... Continua, Nylan! Palavra, como é que é o negócio? Aí no final do vídeo vai ter uma palavra mágica. E quem falar a palavra mágica, eu quero que todo mundo comente aí nos comentários pra gente saber quem assistiu o vídeo até o final, né? Ah, o Nylan vai falar uma palavra mágica e aí quem viu até o final a gente vai ficar sabendo porque vai comentar a palavra. Caraca, Nylan, que genial! Quem é multidão mesmo, né? Quem não for multidão aí não vai comentar, mas quem é multidão. E olha só, Nylan, quem tá na multidão então vai conseguir fazer um negócio legal, aí vai comentar o negócio que o Nolan pediu, e quem não tiver, não vai comentar. Monte, o que você tá fazendo? Tô fazendo a minha base secreta embaixo d'água. Pode começar a fazer também. Ah, tá. Tu entendeu agora, Nolan, o vídeo? Entendi. Entendeu? Boa, boa. Vai fazendo a tua, vou fazer a minha, e a gente vê qual fica mais legal no fim das contas. Ah, tá bom. Vamos ver aqui. Tururu, Boa, só que tá cheio de água, né? Vou ter que botar umas esponjas aqui pra secar tudo. Seca tudo. Beleza, tira a água daqui. Beleza, tira. Eu vou fazer uma coisa muito boa. Muito meio óbvia, mas não é óbvia. Calma aí. Aqui, assim. Tá. Isso aqui é só pra servir de base, né, gente? Agora eu vou começar a ajeitar esse negócio. Calma aí. Beleza, pronto. Agora sim que estamos bem. Tô com uma base já pra construir alguma coisinha. E eu tô pensando em fazer um negócio mais ou menos assim, olha só. Primeiro deixa eu tirar tudo isso daqui, porque isso é inútil, né? Tá aqui, essa parte toda de quartzo. Pera aí. Se vocês gostarem desses vídeos de construção, gente, já deixa o like aí embaixo, beleza? Conto com o apoio de vocês, porque... E também comentem ideias que a gente pode fazer embaixo d'água, outras coisas, ou alguma coisa assim. Eu acho que a gente pode fazer a casa da Multi embaixo d'água e pegar a casa dela e tacar na água. Ah, Nylan! Ah, tu achou que era a Júlia, né? A gente tá igual que eu fiz. Foi bom, né? Assim, não, é a Júlia falando. Eu sei imitar mó bem a HBS, tipo assim, ó. E sabe quem é? Eu acho que... Porque eu acho que você e a Júlia são irmãs e vocês são muito iguais. É verdade. Não é verdade não, porque eu acho que não. Mas podia ser. Já imagina, pensou? Viramos irmãs. Um outro mundo em que você e a Nossa, fechou, Nylan. Vai ser um vídeo isso. Boa, boa. Deixa pessoal, aguarda no canal. Tipo, Júlia virou irmã da Multigirl. É isso aí. Nossa, Nylan, gênio, velho. Posso ser seu irmão também? Que eu sou irmã dela, irmão. Pode ser irmão também. Bom. Calma aí, deixa eu pensar o que eu tô fazendo aqui. É que tá meio torta essa entrada, né? Convenhamos que tá meio feio. Anota essa ideia, Nylan. Não deixa sair, não. Tá bom. Senão a gente vai esquecer. Tá, o que dá pra fazer aqui? A gente...
Tá, já construiu a base. Agora eu preciso ver porque ela é embaixo d'água. Então ela tem que ser meio tematizada, né? Meio tipo, azul, sei lá. E eu já vou começar fazendo uma coisa que eu quero fazer já. Azul? Hã? Eu amo azul. Ah, é? É. Sério? Sério. Não? Olha, isso aqui é bem de submarino mesmo, véi. Ai, meu Deus. O que, que é isso? Legal, que legal. Muito top. É, calma aí. Deixa eu ver se eu consigo mais. Dar um /7. Assim, ó. É, 50, 15, 4. /7, 50. Não, aqui ajuda nada. Tá bom, então. Assim. Eu nem queria roubar suas ideias mesmo. Não, né? Não. Entendi. Tururu. Pessoal, pai, é porque... Ah, não tá dando aqui. Que Muti, eu não gosto de vídeo de construção que eu fico longe de você, sabia? Sério? É, porque aquelas outras construções a gente faz, aí eu fico do seu lado, mas aqui eu fico longe. Ah, é verdade. Não, não fica triste. Mas é que é uma competição, né, Noela? Como é que a gente vai ficar? Ah, é. Se a gente não fizer eu assim... Eu acho que é porque eu me dou bem nas outras, porque eu fico olhando o seu, aí eu fico assim, ah, então eu vou fazer isso. Ah, é? Então acho que é esse o negócio. Aham. Uhum. Acho que é esse que é o rolê, então. O rolê. Olha só o que dá pra gente fazer aqui, ó. Ó, ó, ó. Olha o que o MultiGamer está pensando. Vamos ver se vai. Que linda! Adorei. Calma aí. Eu também tô amando, viu? Tá lindo. Noela, não senti confiança. Por quê? Porque eu não tô amando, porque eu não vi ainda. O que? Ah, o meu, tu não viu? Mas eu vou ver daqui a pouco, né? Uhum. E, inclusive, eu já tenho que pensar na palavra mágica. Vocês acham que eu esqueço? Eu não esqueço, pessoal. É, não esquece a palavra mágica. Será que esse trampolim vai chegar até lá em cima? Ah, o trampolim? Oh, ah, não sei. Será que o trampolim chega lá? Não. Vou ver agora, hein? Caraca, faltou um bloco, mano. Ai, não. Pera aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer como se fosse um... Calma aí, deixa eu pensar. Primeiro que isso aqui tem que ser de lápis lazuli, né? Se tiver que ser, vai ser assim, ó. E aí, aqui vai ser isso. E aí vai ter uma stair. Olha só a minha ideia. Assim. Deixa muito eu ver se tem frame. Porque senão eu não vou nem inventar de fazer muita coisa. Vai que não dá certo, né? Tempo de quê? De vídeo. Porque assim, quando você fala assim, acabou, acabou. Ah, não, é, não, a gente ainda tá suave, eu nem comecei ainda. Ai, graças a Deus. Pode fazer bastante coisa, né? Não se preocupa, não. Ai, ai, coisa boa. Ui, consegui! É bom, legal, gostei, gente, vai ser assim a entrada. Ui, aí, boa. Tá, agora que isso aqui tá pronto, eu vou... ficou legalzinho até. Precisa decorar dentro? Sim, né? Ah! É a principal coisa, Noylan, tá maluco? Ah, obrigado por avisar logo agora. Ela é muito doida, não tem condições. Bom, vou começar construindo aqui o seguinte. Ah, eu tô incomodada que isso aqui tá torto. Eu vou fazer uma coisa, eu vou botar dois aqui. E aí eu coloco assim e assim. E assim. Muti, fala um assunto pra gente conversar. Então, um assunto pra gente conversar. Que tal a gente falar sobre o Natal, que tá chegando em breve. Daqui Natal 3 tá meses. Não, eu mais não, 3 meses não. 3 meses é muito. Falta 2 meses. Falta? Não, a gente tá no mês 9 ainda, falta 3. Hoje, então, não, falta 2. É, não, é 3, são 3. Não, é que na real são 2,5, né, na verdade. São 3, porque o Natal é dia 25. Não. É. Não? Ah, é, tá, entendi, verdade. Ah, é, agora eu entendi. Você imita na Júlia? Hã? Isso foi você imitando a Júlia ou foi impressão? Ai, bugou minha água, não acredito. Calma. Noylan, tu bugou minha água, meu. Desculpa, minha. Foi mal, você querer. Ai, caraca. Nossa, não bugou muito a minha água, Noylan. Não fui eu. Agora eu tô... Agora eu parei pra pensar, nem fui eu. Tô pedindo desculpa aqui. Desculpa. Ai, ai, nem fui eu. Não, é zoeira, não foi não, fui eu. Eu botei um bloco a mais aqui. Tá, vamos continuar aqui, vou colocar agora as coisas principais, minha cama. Ai, eu tô apreensivo, hein. Meu Deus, eu não sei escrever? Aí, foi. Que? Tá apreensivo por quê? Tá ansioso pra ver minha casa? É. Casa não, né? Base secreta. Base secreta, muito subterrânea, embaixo d'água. Isso, só que assim, a minha base secreta, ela vai ter basicamente... Aqui vai ter a parte principal dela, que vai ser a minha torre de controle, que vai ter aqui todas as minhas coisinhas. Eita, tá dando ideia pro Noylan, né, velho? Droga.
Não, mas eu nem vou fazer isso. Preciso disso. Ah, não. Meu marido tem 2 empregos. Que isso? Eu não entendi essa. Todo mundo odeia o Chris. Ah, tá, entendi. Não, não é desenho, é uma série. É, eu sei. Aquela série lá, é mó da hora essa série. Seu, tem quantos blocos assim, mais ou menos? O meu, eu acho que tá meio pequeno. É, o meu também tá pequeno, não tem tantos blocos não. Mas não tá tão pequeno também, né? Tá pequenininho, não tá pequeno não. 2x2. Dois por... Hã? 2 blocos de altura, 2 de largura. É sério? 2 de comprimento. É não, sério? Brincadeira, aí não. Ah, tá! Eu já ia falar, não, tem alguma coisa errada. Tá economizando? Então, ó, eu vou só colocar aqui um micro-ondas, tá? E uma... E só, na verdade, porque qualquer coisa eu pego um trash can também. Vou colocar um trash aqui. Só que o trash eu vou botar aqui embaixo, porque, né, não combina muito colocar um... Aí, tá. É, aí pra subir vai ser assim, né? Tum, tum. E aí a gente sobe. Eu não conheço muito bem as coisas desse... Ai, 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 sai daqui, bicho chato. Ah, eu não conheço agora... muito bem as coisas desse mod ainda, aí eu fico assim, ah, que será que dá pra botar? Entendeu? É, então, tem muita coisa nesse mod que é nova, né? Tipo, a gente nem mal sabe direito. É, mas eu vou descobrir tudo até o final desse vídeo. Tu acha? Eu acho que vou. Ah, eu acho também que dá, Noylan. Eu tô fazendo uns esquemas bem da hora aqui, mano, sério. Que fica bem... Ai, que legal. Eu não acredito que eu vou poder fazer isso. O quê? Não, não vou falar, senão você vai roubar minha ideia. Vou mesmo. Viu? Eu sabia, eu te conheço. Acho que... Ah, tá. Tá falando que eu roubo as ideias dos outros. Eu buguei minha água de novo, Noylan. E essa chuva? Caraca, real, hein? É porque a gente tá embaixo d'água, a gente nem percebeu que tava chovendo. Porque quem tá embaixo d'água parece que tá chovendo toda hora, né? É, real, tem isso. Quando tá embaixo d'água nem dá pra perceber. Agora isso daqui vai ser tipo uma saídinha que é pra mergulho. Eu posso dar dificuldade 1? Pode. Pra quê? É pro meu experimento. Ai, meu Deus, que medo. Tá. Beleza, agora sim, aqui embaixo vamos começar a construir então a real base secreta, porque... Ai, tá escapando! Ai, socorro. Que isso, Noylan? Sai. Que isso, Noylan? Experimento, escapou. Escapou o experimento? Escapou o experimento, você acredita? Não acredito. Eu deveria estar preocupada? Não. Aham. Não, amiga. Nossa, pode... eu tô ouvindo algum barulho muito bizarro, véi. Ai, que legal esse daqui. Gostei. É, tá, não, mas não dá pra usar. Abaixa um pouco o seu som e me escuta pelo telefone. Brincadeira. abaixa um pouco o seu som, porque aqui vai estar meio alto o som, tá? Ai, meu Deus do céu, não, eu não tô com medo. Tá, deixa eu pegar isso daqui, vou colocar uma dessas aqui e vou começar a colocar os meus... Nossa, Noylan, o que que tu colocou que tá lagando o meu Minecraft? Ai, meu Deus. Oxe, Noylan, meu Deus do céu. Eu dei um aí deve ter alguns mobs. Alguns mobs? É, não, mas eu mesmo, eu não coloquei mod. Sei. Como é que é aquele... Achei. Por essa você não esperava. É, peraí. Falta isso, aquilo. Como é que tá? Não tá aqui aquele negócio. Não tem aquele computadorzão aqui. Ah, é? Ah, é. Queria botar mais umas máquinas. Deixa eu pensar onde é que tem isso. Máquina? Tech Guns, né? Ah, é, tem Tech Guns. Só que eu tô pensando em outra coisa, ó. Tem que colocar isso. E agora eu não tô achando a seção dos mods que eu preciso. Falta, cadê? Cadê o Tech Guns? Me ajuda, Mute. O que, Noylan? Laboratório. Como assim? Que tem coisa de laboratório. Achei. Ciência. Achou? Hã? Provas de ciência, ó. Boa. Isso. Eu tô dando uma olhada aqui. Ai, uma TEP, isso aqui é legal. TEP. Olha que legal! Caraca, que da hora isso aqui. Eu não sabia que isso existia nesse mod. Não? Calma. Deixa eu tirar... Deixa eu pegar isso pra ver como é. Caraca, que da hora. Parece um negócio do Simpsons. Eu vou colocar isso aqui como se fosse roupa de mergulho. Calma. Oh, não é sendo desumilde não, mas o meu tá muito legal, né? O meu também. Nossa, o meu tá muito da hora. Sério? Juro, tá bem legal.
Hã? Ah, eu pensei que eu ia demorar, mas sabia que eu nem demorei tanto? Não? Foi até fácil. Ah, que bom. Oi? Não, nada. É porque eu coloquei uma coisa aqui que iluminou tudo. Eu falei, quem que é isso aqui? Ó, aqui vai ser tipo a torre de controle do rolê. Aí tem que ter aqui uma levers, umas leversons. Sim, olha só. Boa. E aí aqui, ó, dá pra pôr uma... Ah! O que, que eu fiz? Pera aí. É, nem eu sei agora o que, que você fez, amigo. Mas olha, eu tenho que... Nossa, mano, que bizarro. Tá perto de acabar? Tô. Tá. Ai, não sei se isso é bom ou ruim, mas tá bom. Ah, vamos lá. Pera aí. Tá, o que mais eu posso pôr aqui? Tô pensando aqui porque, mano... embaixo d'água... Hã? Pode te dar uma ideia. O que você tá fazendo? Não, não quero ideia, não. Tô bem. Tô brava, tô querendo só... Tá bravo. Deixar isso direito aqui, peraí. Ai, cara. Você tá bravo? Não, não tô bravo, tô brincando, calma aí. Aê, é porque eu tô na dúvida do que fazer, entendeu? Aí fica isso, eu explodi tudo, você vai ficar brava? Hã? Explodi toda aqui as coisas. Vou, né? Sério? Não quero, né, Noylan? O quê? Não quero explosões na minha casa, não. Ó! Vem aqui. Nossa, aqui. Isso aqui se mexeu, what the hell, véi? Ó! Nossa, isso aqui eu não sabia que se mexia desse jeito, mas enfim. Deixa eu colocar assim, tá. Boa. E, Noylan, eu acho que eu concluí aqui a minha base secreta. Calma, amiga, falta um pouquinho, juro. Tá, relaxa. Juro de mim, Eu vou fazer um negócio aqui então, pera. Fazer um outro rolê aqui. É, agora eu pego laser, riff. Ó, mó design, né, gente? Olha só, que da hora. Assim, ai, aqui desce, aqui sobe, olha só que da hora, ai, amei, Noylan, eu gostei da minha base secreta. Meu, Noylan? Tô certo. Eu tô com medo, mas um medo. Noylan, que barulho é esse? É, minha experiência, eu falei que eu tava fazendo experiência. Mano, o que, velho? É, você vai ver quando chegar aqui. Eu tá, tenho... acabei, tô indo aí ver, que eu tô curiosa. Não, pera, falta um toque. Oh, meu Deus do céu, o que o Noah tá explodindo daquele lado, gente? Terminei. Ó, não se esquece da palavra secreta, hein? Se você tá assistindo até aqui o vídeo, já pode falar, Noah, a palavra. Pessoal, a palavra secreta é pamonha. Pamonha! Boa, gente, comenta aí embaixo pamonha se você assistiu o vídeo até aqui, que a gente vai saber quais são os inscritos fiéis aqui do canal, hein, Noylan? Tá, vamos lá, que eu quero muito ver. Ó. Isso não é uma base secreta, por favor, não entre. Viu? Melhor estratégia. Se o cara ler, ele fala, ah, já que não é uma base secreta, então eu não vou entrar. Beleza, Noylan. Mas pode ir, você pode ir, ó. Ai, que medo. Ó, vai lá, peraí. Olha pra trás, eu vou entrar, peraí. Falta um toque. Eu tô ouvindo zumbi, véi. Não, tem zumbi não, tem outra coisa. Calma aí. Vai logo, ui. Calma aí, eu tô, falta um ajuste. Ai, cadê a roupa? Eita, o que não tá fazendo? Essa entrada 3, foi top demais. 2, né? 1, e, peraí, não. Gente, vai esse aqui mesmo. Tcharam! Meu Deus! Bem-vindo ao laboratório secreto do Noylan. Oi! Oi! Que é isso? Noylan. É meu laboratório secreto. Ah. Quer dizer que não é secreto. Tá, e aí? Ó, aí aqui tem alguns experimentos que eu fiz. Que lindo isso aqui! Ai, obrigado. Eu que fiz. Não, peraí, mas não precisa não. Quebrar, não. Ai, desculpa, vai. Ó, aqui tem um Baby Blaze, fiz. E aqui tem também um bebê creeper. Bebê creeper, um bebê blaze, que fofinho! Aqui, ó, a gente tem um sistema de câmeras aqui, sabia? Ah. Aí quando a gente identifica alguma, qualquer ameaça que seja, aí a gente faz assim, ó. Aperta nesse aqui, nessa alavanca, isso é uma arma pra você usar. Ai! Nossa! Ó, tem lá a arminha de laser, ó. Caraca! Calma, deixa eu ver se tem uma de laser aqui, ó. Tem uma de pulso, ó, de pulso. Legal, de pulso? Né? É, ó, sei lá, tá escrito pulso. Ah, deve tá. Ser de pulso, né? Meu atirou... Deus, Noylan, muito legal, velho. Gostou? Eu adorei o creeperzinho bebê e o boizinho bebê. Vamos liberar ele, então. Vai. Não! Não! Noylan, não!
Pronto. Nossa. E legal que a fiação é mostrando ali, ó. O eletricista que eu contratei tá meio ruim. Eu tô vendo. Que é esse negócio aqui, laboratório? Olha só. Caraca, muito top, Noela. Chega aí, vai. Quero te mostrar agora a minha. A sua base secreta. Vem aí, chega aí. Eu adorei a tua, sério. Ficou muito boa. Olha só. A minha ficou mais aqui, assim. Não ficou tão embaixo. Ficou... Enfim, vem. Chega aí. Ó, já pula aqui. Já chega nos pulos. Ó, aí aqui tu consegue ver toda a água aqui, que da hora. Legal. E aí aqui, tipo, tem umas coisinhas, ó. E aí tu pode ver a água e dormir com a água em cima aqui também. Olha lá. Legal. Nossa, e vê os peixinhos passando. É isso, ó. E aí aqui tem uma cachoeira dentro da base. Tu pode sair por água por aqui, ó. Mentira, dá pra sair? Dá, ó. Tu sai por aqui, ó, daí. Assim, ó. Tum, tum, tum. E aí tu mergulha, dá um rolê e depois tu vem e volta na própria sala aqui, ó. Tum. Só falta uma coisa aqui pra não sair sujando tudo, né? Falta um carpetezinho assim. Ah, é verdade. Um tapetinho. Tapetinho pra não sujar a casa inteira. Ah, é aqui que sai. Ah, entendi. Legal. Entendeu? Muito da hora, né, Noelinho? Ah, eu tava bem aqui tentando. Ah, não, não, não. Aí não vai. Ó, é lá embaixo. É tipo, por baixo e entra por baixo também. Gostou? Demais. Dá até pra quebrar esse bloco aqui. Ficou maior, né? Bom, então ficou um pouquinho maior porque eu fiz dois andares, né? Mas, tipo, a tua tá muito legal também. E aí, galera, qual das duas você preferiu? Você gostou mais da minha ou do Noelan? Eu gostei muito das duas, mas comentem embaixo pra gente saber qual foi o vencedor, porque o título desse vídeo precisa de um vencedor, né? Então vocês se decidem nos comentários. É pra saber qual que é a mais secreta, então. É, qual que é a mais da hora, que é a mais... A cara que é a minha. Não, não é a mais secreta, é a melhor base aí embaixo d'água, nem vem. Isso não é a base secreta, por favor, não entre. Eu li isso aqui, eu falei. Não, tá bem camuflada, tá bem camuflada, Noelan, boa. Enfim, galera, basicamente isso, espero que tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal do Noelan, que está lá nos canais recomendados do meu, beleza? Só pesquisar Noelan lá no YouTube que já aparece. E se você ainda não é inscrito no meu canal, por favor, venha fazer parte da multidão. Não se esquece de se inscrever pra receber todos os vídeos aqui do canal, beleza? Conto com o apoio de vocês. É isso, espero mais uma vez que vocês tenham gostado. Um grande abraço, sempre Bimuti. Falou, galera, e tchau! To be free.